Jesus de Nazaré. Ele venceu, e com isto a vida eterna nos concedeu. Não era um sonho, era realidade. João viu a cidade santa, para os crentes sendo preparada. Quem tem ouvidos, ouça, e o Espírito diz às igrejas. Jesus Cristo está voltando. Se prepare para que tu veja. Sendo preparado.